Olá, alunos do primeiro ano, tudo bem com vocês? Então, pessoal, na página 46, está escrito assim na página, mais de perto, fontes sonoras. E está escrito aqui embaixo aqui uma explicação da foto, que é os passarinhos pousam em guitarra na instalação sonora Daqui para a Orelha, versão 9, de Celeste Boursier Muguenot, em uma galeria em Londres, Inglaterra, em 2010. Daí um pouquinho mais embaixo está escrito assim: observe a imagem. Trata-se de uma obra do artista Celeste Boursier Muguenot, e nessa instalação ele trabalhou com fontes sonoras criadas pela natureza e pelas pessoas. O que é uma instalação sonora? Perguntando aqui. Você consegue conhecer quais são as fontes sonoras naturais e quais são as artificiais? Bem, olha só, pessoal. Fontes sonoras naturais, logicamente, que são os que a natureza consegue soltar de som. Que é, por exemplo, assim, o som dos animais, do vento, da chuva, do trovão, o som da nossa voz. Só que o ponto que está perguntado aqui é uma instalação sonora. Como que eu vou fazer uma instalação sonora com vocês? Primeiro, eu vou pedir assim para vocês, tá? Eu vou colocar um vídeo de como que eu vou preparar uma instalação sonora, certo? Então, pessoal, aí pega uma sacolinha, põe um talher aqui dentro. Por que colocar dentro do sacola? Porque daí não vai arranhar a panela, tá? Então tem assim, barbante de um lado, barbante do outro. Aqui nessa sacola aqui, você tem esse mercado, aí põe uns talheres aqui, colher, garfo, tá? E daí a gente criou aqui o nosso instalação sonora, certo? Olha aí, pessoal, outra ideia legal também é você pegar assim uma chave, tá? Põe aqui na argolinha. Isso aqui também. Daí você amarra aqui na panela. Aqui. Acabou. Mais uma instalação sonora feita com chave e barbante, né? Certo? Então primeiro, vai pegar uma panela. Então primeiro, como é que vai fazer uma instalação sonora? Vai pegar uma panela com duas pontas, dois cabos, vai amarrar um barbante em cada uma dessas pontas e daí você vai pendurar chave, de repente pendurar alguma coisa assim mais natural, assim, pendurar escova de dente ou pendurar assim um saquinho com várias frutas pequenas, tá? Então assim, você vai fazer uma instalação sonora, tá? Só que quem vai fazer o som é você, não os passarinhos, tá? Então no caso, essa panela aqui, você vai pedir para alguém da sua casa filmar e vai balançar e vai me mostrar como que ficou o som, tá? Se você não tiver barbante, pode fazer assim, pode pegar a panela mesmo sozinha, colocar colher dentro, chacoalha, depois tira a colher, coloca assim algumas coisas de plástico, tá? Faz uns barulhinhos e depois vê como é que ficou, tá? Depois você pode pegar vários tipos de coisas, assim, algumas
frutas e colocar dentro, chacoalhar. Daí você vai filmar e mostrar para mim como é que ficou o som. Tá certo, pessoal? Bom, hoje é segunda-feira, valendo para segunda-feira que vem. Então, boa sorte para vocês e bons estudos.